Baby, life is like a ride on a freeway, dodging bullets while you're trying to find your way. Everyone's around, but no one does a damn thing. It brings me down. Aí, tô filmando, hein, imbecil. Qual é o melhor lado da festival? Direito ou esquerda? Tanto faz, tô no meio, hein? Vem cá, vamos lá. Vocês já pescaram no oceano alguma vez? Então, vocês estão querendo assim mais quantidade, qualidade. Qualidade, primeiro, depois a gente vai na quantidade. É, porque lá, Tem quantidade que todo mundo já tá. o que acontece? Lá fora, a gente for nas 50 milhas, aí a quantidade do caralho, acho que a gente quer 200, 250 quilos de Mas que peixe? namorada, não, mais barco, limão gigante, tem tudo, né? Se a gente for mais perto, um pouquinho, mais perto, não fala é 30, 40 quilos, entendeu? Aí nós vamos tentar uma qualidade, menos peixe, mais qualidade. Preguiça. É o chefe, não conhece assim. É, sério, namorada tem um peixe que ele Porra, e o cara tá filmando, mano. Não esquece, olha. Eita, ferro. Tá caindo o boné, cara. Tira o boné. Agora o peixe vai subir, hein? É bom que chama os Tá peixes. engodando, tá engodando. Ai, cara. Já agora. Do meu lado, não. Cuida do meu lado aqui, cara. Ah, o peixe começou a bater, hein? Começou a vomitar. Aquilo ali foi o churrasco de ontem. Ô, Andermãe, rola aqui, tem peixe aqui, ó. Tem? Na linha dele. Ué, botaram ali. Uma colinha? Uma colinha? Tem que botar dentro aqui, é. Caralho, tá pesado pra caralho. Foi de tomate, foi? Vem pra cá, passa por ele, Deixa ele. Em cima? Não. Deu ele. Aqui, ó. É grande? Fala alguma coisa, Pedrinho. O Paulo tá fazendo comida de peixe. E o peixe no cu desse viado? Você viu a coisa que tá fritando aqui, tá caindo. Sei bem como é que é, mano. Dá um vazio pra ele. Quem pegou lá o... Cadê o Brasil? Tá aqui no Pegou copinho. qual? Pegou o Brasil ou pegou o... Vazio. Brasil. Vai dar o Brasil pra melhorar. Senhor! Pra esquerda aqui, ô caralho! Viagem! Ô, Paulo, comida pra cá, cara. Pode ficar, cara. Fala aí, Alexandre. Igual assim, cabeça. Eu vou deixar na cabeça. Ô, mamãe. O Paulo achou o Marcelo bonito. Aí ele acabou de ver o telefone dele agora. Acho que fala logo alguma coisa. Quem vomitou, levanta a mão. Que é o Marcelo.
aí? Caralho. Rapaz, namoradaço. Caralho, rapaz. Tá bom, é bonitinho. Deixa eu tirar d'água na mão, né? Esse abeteiro na boca, essa piscada. Pô, essa merece até a foto, mano. Segura aí. Vamos tirar foto. Vai lá, pode tirar a mão aqui. Pera aí. Vai, vira pra cá, maluco. Que peixe humor. Levanta mais ele aí. Caralho, esse aqui. Pera aí. Tá todo mundo na sua carne pra cacete. Tirar uma foto aqui, pera aí. She's my cherry pie, put a smile on your face, 10 miles wide, looks so good, bring a tear to your eyes. Sweet cherry pie, yeah. Trained professional, swinging in the bathroom, swinging on the floor, swinging so hard, forgot to lock the door. In walking daddy, stayed 6'4", said, ain't gonna swing with my daughter no more.